Nós estamos iniciando a primeira edição dos passeios do Beito Rabado Belém. O primeiro passeio é um passeio de barco. A comunidade está em peso aqui, graças a Deus. E a gente vai fazer uma enquete, uma entrevista para ver o que que a galera está achando desse primeiro passeio. Vamos comigo? Vamos entrevistar agora um ilustríssimo membro. Ilustríssimo. Por favor, venha cá. Como você está vendo? Fale. Nosso amigo. Nós estamos fazendo Alexandre. Para ver o que é que os membros da comunidade estão sentindo com o primeiro passeio. O que é que você acha desse primeiro passeio, dessa ideia do primeiro passeio? Nervosismo que só eu sei. Você sabe a nadar? Sei não. Ah, minha vida, então o negócio qualquer coisa você segura no boto que passa. Não, mas no barco do... No nosso passeio vai ter. Não vai acontecer nada com bote. O barco, Bezrata Shem. O problema é que se a gente decidir, a gente vai jogar algumas pessoas para dentro do rio. Vamos fazer a primeira pergunta, corta.